Você sabe se a pizzaria vai estar aberta amanhã? Eu não sabo não, Thiago. Não se diz não sabo. Então como é que se diz? Não sebo. Não se diz não sabo, nem eu não sebo. Então como é que se diz? Não sei. Então se você não sabe, não fique se metendo na conversa dos outros.